Boa noite, boa tarde para vocês que vão assistir aí de tarde e vamos trocar o tom. Vou pôr esse, gente, ó, que eu gosto muito. Vamos começar mais um vídeo aqui no canal História de uma Bisa Nova. Vocês sabem que vocês são meus meninos. Eu gosto de fazer sempre a vontade de vocês, primeiramente de Deus, é claro, né? A vontade de vocês, agradar vocês, como uma mãe agrada seus filhos. Eu vejo aí vocês dizendo, olha, eu fico esperando, fico contando os minutos, né? Para chegar a hora de entrar seu vídeo, Bisa. Eu fico tão feliz. Obrigada por você existir, tá bom? E fazer parte da minha vida. Da minha história, história de uma Bisa Nova. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Quem já tem chegado aí, está chegando. Que Deus abençoe rica e poderosamente a vida de vocês. Aquele que não é inscrito ainda, que ainda está pensando, se inscreva, deixe um like, comente, compartilhe. É compartilhando e deixando like, sapecando like, que o canal, os canais crescem. É assim. Tá bom, meu povo? Hoje eu quero fazer uma comida que eu aprendi há muito tempo atrás com um amigo meu. E ele fez essa comida, eu achei muito boa. Aqui é a fava. Gente, isso é um feijão muito rico, né? Um carboidrato mais calmo. Do bem, né? É, do bem, você pode se dizer. E deixa eu pôr aqui. Isso aqui é bacon, viu, gente? Eu vou pôr pra fritar um pouco esse bacon. E eu vou dizer a vocês o que é que leva... quais são os ingredientes desse prato que eu tava com vontade de comer. Gente, isso é um negócio pra comer no frio. Mas, olha, a Bisa de vocês, só Jesus na causa. Quando eu digo que eu quero, louvado seja Deus, que a gente diz quero... E vai lá e compra, e compra. Eu quero isso aqui. Eu não sei de qual região realmente é o mocotó com a fava. Não sei explicar a você. Ainda preciso pesquisar isso aí. Para saber direito. Mas não sei. Então, eu faço. Eu compro um mocotó. Até porque se você comprar dois mocotó, nem cabe na panela, né? De tão grande. Eu compro um mocotó. Aí eu escaldo ele. Gente, eu não deixei para fazer passo a passo. Porque eu fui fazer o vídeo da oração e eu vou depois perder isso aqui para adiantar as coisas para mim. Porque, vocês entendem. Para não, né, eu tinha outras coisas para fazer. Eu tinha o vídeo da oração para colocar. É outra coisa que eu vou falar para você. Assista o vídeo da oração. Participe da oração que entra sempre às 8 da noite. Então, gente. A gente deu uma fervida no mocotó. Joga aquela água fora. Aí você põe ele no fogo com alho, uma folha de louro. Só que aqui não tinha louro, só tinha papagaio. Não, gente, é brincadeira. Ai, não tinha nada. Ó, isso aqui é uma linguiça, tá? Eu vou deixar ela dar uma fritadinha aqui. E aí, meu povo, você bota pra cozinhar a parte, porque isso aqui é aquilo. Você bota no fogo, mocotó, né? Aí você vai na feira, faz a feira, faz o mercado. Depois você volta, abre a panela, bota de novo pra cozinhar, vai lavar roupa, dá banho de menino, dá de mamar menino. Nossa. Né? Cuida da casa e depois você vai olhar se tá cozido. Gente, sem exagero, é assim mesmo. E aqui é a fava. Bom, ele já tá ali cozido, apenas com alho e um tiquinho de colorau. Sim, um pouquinho de sal. Aí aqui tem meio quilo de fava. Eu acho que tem até um pouco mais. Aqui eu tenho dois tomates. Aqui eu tenho 5 dentes de alho. Uma porção de coentro. 3 cebolas miudinhas. Cebola neném, né? E também eu vou pôr um pouquinho de pimentão. Porque aconteceu um acidente. Eu ia botando essa vasilha aqui. Porque vocês sabem, quando eu vou começar a fazer minha coisa, eu gosto de lavar a mão. Eu digo, como é que eu vou lavar a mão em cima da fava? Aí fui colocando aqui acontece, tinha uma vasinha, né? Aqui tinha uma vasinha de pimentão. Eu lembro, podia estar gravando que tinha dado uma vídeo cacetada.
Aí foi jogado fora. Pois é. Eu estou feliz demais. Feliz com vocês aí me assistindo. E também muitos que dizem, você me alegra, Diva, conversando comigo. Então bora conversar, menina. Oxê. Bora conversar de quando eu era pequena, lembrava da cena. Estou lavando minhas mãos porque eu gosto. Eu gosto de, antes de fazer, ou de comer, né? Fazer a comida. Hábito, né, Diva? É, lavar as mãos. Eu gosto disso. E você, aquilo que eu digo sempre, não esqueça de beber água, os seus rins, eu acho que o fígado também. Tudo. O resto lá por dentro. Agradeço. Deve ser meio estranho, né, lá por dentro. Vocês já pensaram? Eu quero contar um negócio pra vocês. Uma coisa boa que aconteceu na minha vida, na nossa casa, gente, na nossa família. Cacau arrumou emprego. Gente, ela arrumou emprego porque ela trabalhava no canal, vocês lembram, né? Mas ela agora, ela bate o pé. Quando eu pego o celular, ela para o que está fazendo. E o que é que eu ia fazer? Eu entendi que ela está se demitindo, saindo fora. O que é que a gente vai fazer, né? Aí agora ela é síndica do prédio. Síndica? Não, síndica. Ela fica ali na porta, gente. Se sobe ou desce alguém, ela faz um escândalo. E não adianta brigar, não. Se eu tô ouvindo um áudio do povo que manda pra mim, ou assistindo um vídeo, ela não deixa. É uma zoada, vocês nem faz ideia. Eu vou tirar pra me fritar as cebolas. Eu vou fazendo aí com vocês passo a passo. Um dia, se vocês quiserem, eu mostro começando. Tipo, começando a cozinhar, escaldar o mocotó. Ai, a banha tá aqui. Mulher, também tu fica calada, Maria. Nem pra dar um toque. Tô aqui! Gente, esse vídeo é pro dia 2 de fevereiro. 2 de fevereiro. Há 50 anos atrás. Mas diz, a senhora lembra? Lembro. Eu lembro, se Ricardo tivesse aquele dia, a senhora ainda lembra, mãe. Rafael também. Eles gostam de brincar assim, né? E, ó, eu vou botar a cebola, viu? Pra dar uma fritada. Pronto. Há 8 anos atrás, na casa de um tio meu, chamava Cícero. Ele era primo da minha mãe adotiva. Ah! Parei numa conversa que eu precisava conversar com vocês. Peraí que eu já conto a história, viu? Minha mãe, que me criou, minha mãe do coração, adotiva, Deus levou ela muitos anos. Eu não tinha nem Rafa. E tinha? Não tinha. Eu não tinha Rafael, gente. E Rafael, mais de 30 anos. Rafael meu já fez 32 anos. Já tá até perdendo os cabelos, bichinho. Né? Não fique bravo com a mamãe, não, Rafa. Mas porque eu tô falando a verdade, né? É que é uns 34 então, anos. Então já perdeu quase tudo. E Rafael tá no caminho. Sim, já deve ter uns 33, 34 anos. Quando eu falo, é aquela que veio aqui. Tem vídeo aí que eu mostro minha mãe aqui na cozinha. Eu botando ali o pratinho dela. Fez até um bolo, né? Essa é minha mãe biológica. Eu não me criei com ela, não teve muito contato com ela, mas ela está viva e a gente conversa de vez em quando e por aí vai. Sim, eu quero que eu ia dizendo. Ah, então, a história que eu vou contar era quando eu era pequena lá em Barbacena, que eu vivia com minha mãe adotiva. E eu tinha uns 8 anos de idade e tinha uma novena. Quem aí conhece, lembra da novena? Não, a novena é uma festa católica, né? Que tem zabumba, tem o pife, que eles tocavam. Menina, eu achava bonito aquilo. Eu ficava que nem uma besta, encostada assim no canto, só escutando. Pife, pife, sabe aquele pife, né? Se vocês se lembram ou já participaram dessas festividades, conta pra mim. E aí tinha uma novena na casa de Ciso. E minha mãe ia, porque ela queria muito bem esse primo dela. E é lógico que ela me levava, né? Ela não ia deixar eu só. Também tava doida, né?
Aí, gente, a novena desse meu tio tinha bolo, tinha galinha assada, tinha muita coisa pro povo se servir, tinha comida, tinha arroz, tinha farofa. Era como se fosse uma festa de casamento. E eu gostava, desde pequena que eu gosto de comer, gente. Ô, gente, eu não vou mentir pra vocês, dizer assim, ai, gente, eu não sei porque eu sou gorda, eu quase não como. É mentira, gente. Essa conversa é pra boi dormir, tá certo. Eu não como exageradamente, não como. Eu como, sabe, um pouco mais calmo. Você gosta mais de comida do que lanche, mas, né? Mas, gente, vocês não... Olha, se eu sentir o gosto, o sabor de um feijão temperando... Olha, chega, fico com a boca cheia de água. Porque você quer me deixar feliz quando eu for aí em sua casa, cozinhe feijão com perna de rã, que eu vou comer. Então, meu povo, aí nós fomos para aquela festa. Eu toda bonitinha, com sapato envernizado, aqueles... Meia de bolinha? Daquele sapato que doía nos meus pés. As meias de bolinha. Um vestido muito bonito. Eu toda emperequetada, parecia mais uma árvore de Natal. Eu não gostava muito daquelas coisas, não. Já contei aqui no canal. Eu acho que eu nasci para ser simples. Eu nasci para ser simples. E eu sou do povão. Eu gosto, entendeu? Me sinto bem. E aí, gente, lá ia nós, né, para essa festa. E eu vou contar um negócio aqui, vocês não vão me ignorar, não. Mas vocês sabiam que eu, com 8 anos, eu gostava de um primo meu que tinha 15? Sim, como era que gostava? Eu nunca disse pra ele não, sabe? Mas era amor platônico. Eu achava ele tão bonitinho, sabe? Nascendo um bigodinho. E ele nem me olhava, gente. Oh, meu Deus. Nem, sabe quando nem dá fé de você, né? E eu, sabe? E eu sabia que lá era pertinho da casa dele. Eita, que meu coração de gente, vou ver carro, sabe? Uma alegria. E, gente, é uma dó, né? Porque as crianças também amam, né? E eu sentia aquele amor por aquele menino, mas ele nem queria saber de mim. E lá, quando eu cheguei nessa festa, nessa novena, agora eu boto tomate. 2 tomatinhos. E eu vou cortar o pimentão, que eu já ia conversando com vocês, vocês nem me lembrar, né? Vocês, viu? Aí, gente. Vou pegar aqui o pimentão. Aí, gente, tinha outro primo. Esse outro primo era mais novo. Acho que era da minha idade ou mais coisinha pouca. Tipo assim, de uns 9, 10 anos, e eu com 8. Gente, isso faz 50 anos. E aí esse menino se encantou por mim. Porque eu era engraçadinha. Eu não era de tudo tão feinha não, sabe? E grandinha. Então eu era do tamanho dele com 10, né? E aí ele chegava perto de mim, sabe? É, me olhava. Aí ele disse assim. Chegou na prima dele, ou era na irmã. E disse assim, fala pra ela vir lá fora. E no pátio, do lado de fora. E eu disse, oxe, pra quê? Ele quer te dar uma coisa. De que coisa? Né? E fiquei meio apreensiva, com medo, com vergonha, sei lá. Eu era meia... Gente, eu era meia sistemática. Mas mesmo assim eu fui. Não era aquele menino que eu queria aquele de 15. Mas o de 15 olhava pra mim, um infelizinho. Vizinha, vizinha. Ele só se interessava por aquelas moças maiores, né? E eu, ele nem olhava. Ele brincava, coisa fofa, sabe? Tipo assim, sabe? Quando só faltava dizer, coisa fofa de papai, sabe? E aí eu fui lá fora pra ver o que o menino queria. Outro molequinho, né? De 10 anos. Não, molequinho não, menino de 10 anos. E aí eu fui, gente. Quando eu cheguei lá, ele tava com a mão assim, sabe? Pra trás. Quando eu fui, olha as presepadas, viu? Quando a gente é pequeno, é cada coisa, né? Hoje em dia os meninos são mais bestas assim não, né? Eles mandam logo uma mensagem. Oi, amor, tô chegando. Mandou uma mensagem pelo celular. Mas naquele tempo ninguém sabia nem o que era isso, né? Aí ele foi, estirou a mão assim, quando eu cheguei no terreiro, né? No quintal, lá fora. E botou a mão dele na minha. Era a mão dele, gente. Tinha confeito. Tinha bala. No Nordeste nós chamamos de confeito.
Quem lembra da bala Juquinha? Eu lembro. Gente, como eu amava a bala Juquinha. E ele me deu uma mão cheia de bala Juquinha, só que eu dei um tarramote. É, ai, gente, tem umas palavras, né? Eu dei uma rebanada, sabe, na mão. Não quero essas balinhas. Eu achei que ele ia pegar na minha mão. E eu fiquei envergonhada e as balas voaram no teto todinho assim, sabe? E os outros, sabe, dando risada dele. É, quem lembra aí da bala Juquinha, conta pra mim. Deixa aí nos comentários se vocês se lembram. Isso é uma coisa que eu tava me lembrando ali. Eu lembrei que amanhã, quando eu botei esse vídeo, é dia 2 de fevereiro. Ai, deixa eu pôr um pouquinho. Oi, gente, e a vontade de eu apanhar aqueles confeitos do chão? Quer dizer, de eu pegar aquelas balas juquinhas do chão. Porque eu amava demais aquele doce. Mas a vergonha não ia deixar, né? Fiquei muito envergonhada. Eu acredito que eu deve ter ficado vermelha, igual esse pimentão vermelho aqui. Aí eu vou botar esse pimentãozinho aqui. E já vou colocar a fava, gente. Eu vou pôr a fava aqui dentro, tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí. Assim. Cuidado, hein? Ó, gente, aí eu ponho a fava aqui dentro. Ó, gente, logo, logo eu vou fazer as refeições na mesa. Ou é a mesa? Como é que fala aí, Vaninha? Eu acho que é a mesa, né? É, né? Sabe por quê? O meu neto, ele vai comprar uma mesa pequena pra ele. E ele gosta da minha mesa. E eu falei pra ele que essa minha mesa me dá trabalho de eu tirar ela dos cantos pra botar pra gente comer. Então nós vamos fazer uma troca. Ele vai comprar uma mesa inferior, menorzinha, e vai trocar comigo. Ele vai levar essa minha. Pra quê? Porque eu quero pegar essa mesa, puxar um pouco, e eu, Ivoneide e Jorge, fazer as refeições, na maioria das vezes, não vou dizer todo dia, né? Fazer as refeições com vocês. Porque menor dá pra puxar, né? Já pensou que legal? A Bisa põe a mesa, nossos pratos, nós vamos conversando, comendo um pouquinho. Isso é bem legal, pra você, né? Pra assim, só bota o prato do Jorge, ele experimenta. Olha aqui. Agora tu vem com todos os temperos. Se você tiver uma pimenta dedo de moça, você coloca. Agora, verifique se ela não é muito ardida, viu? Porque um dia desse, um tempo desse, eu fiz essa essa fava. Ó, essa aqui é uma costelinha, viu? Que eu botei dentro. Um ossinho, né? Que eles aqui não vêm costela, vêm dos ossos. Salgado. Ficou ardido, né? É. Mas, menino, a gente suava, né? Mas ficou tão ardida. Tão ardida. Agora, pra quem gosta, que nem eu me deliciei. Eu achei uma delícia. Olha, gente. É como se fosse uma feijoada branca, né? Mas não é feijoada, não, gente. Olha o mocotô aqui, ó. Tá vendo? Mocotô. Proteína pura, né, Bisa? Proteína pura. Colágeno. Que coisa maravilhosa. É claro que nós não vamos dar conta de comer esse panelão, né? Mas eu vou congelar um pouco. Vou deixar esfriar, é claro. Obrigada a vocês que falaram aí, Bisa, cuidado. Não ponha feijão quente na vasilha de plástico, que ela solta um odor que nem um gambá, né? Um gambá, se ele mijar em você ou passar por você, deixa um fedor. Tem que esperar esfriar, né? Não, eu tô brincando, gente. Mas a vasilha de plástico solta alguma coisa que faz mal pra nós. Então, o que eu ia dizendo? Espera esfriar, né? Ah, sim. Vou deixar esfriar pra colocar. E eu vou guardar numas vasilhinhas de vidro que eu tenho ali. Que eu ganhei já faz tempo, de uma amiga minha. Ó, gente, agora eu boto um tiquinho de cominho. Vou ajustar o sal. Vou pôr um pouco de remédio... Natural. Natural. Anti-inflamatório natural. Vamos pôr um tiquinho. Só um pouquinho. Olá, gente. A síndica. Oh, a síndica. A síndica. Tá vendo? Ó, escutem. Ela quer tomar conta do prédio, né? Ela tá empregada, né? É, isso aí ela faz, sabe? Não precisa mandar.
É assim, às vezes a gente gosta de um emprego, gente, e não gosta de outro, né? Eu dou razão a ela, tá certa. Ó, gente, eu ajustei o sal. Que foi, filha? Já saiu do seu posto? Não é lá na sala que você tem que ficar? Hein? Caquinha? Ou quer dizer, Cacau? Menina, quer dizer, teu apelido na frente do povo. Hein, menina? Ela não quer que ninguém suba nem desça, né? Você saiu do seu posto? Não pode não. Você trabalha lá, cuidando da porta, do condomínio. Logo depois, quando você ficar mais velha, eu ponho você lá embaixo, tá? Pra você estar lá do portão. Ó, gente, agora eu vou ficar um pouquinho ali na frente do ventilador, porque eu estou com muito calor. Eu vou deixar ele dar uma fervida aí, pelo menos por 5 minutos. Pra pegar o sabor, os sabores, né, das verduras que eu botei aí dentro. Tá bom, meu povo? Essa é a nossa mocofava. Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês. Aí você diz assim, ô Bisa, com que eu como? Você come com farinha, você come com arroz e você também come com nada, como nós vamos comer agora de noite. Apenas esse feijão com o caldo. Por quê? Já é de noite, gente. Então arroz, pra mim e pra Ivoneide agora, ia ser um veneno. Então não vamos comer arroz, não. Vamos ficar forte com esse caldinho, tá certo? Olha, fala pra mim, vocês acham que eu mereço um like? Por essa panela de mocotó num calor desse. Me lembrei, gente, o que era que eu ia dizer. É, eu acho que eu vou comprar um outro ventilador. Sim, pra botar pra ventilar o meu. Gente, o pobrezinho trabalha 24 horas sem parar. Isso não é vida pra ele. É verdade, gente, vocês podem brincar, mas é verdade. Ele trabalha 24 horas sem parar, de dia e de noite. O jeito é eu comprar um pra refrescar ele, pra ver se não acontece uma coisa mais séria, viu? Porque tá calor brabo, gente, que tá. Você tá dando um beijinho no pai, filha? Dá beijinho nele. Cacau, é beijinho, não é mordida não, Cacau. Vixe Maria. Que menina baba de mamãe. Que valentino. Eu quero terminar esse vídeo mandando um feliz aniversário pra quem dia 2 de janeiro é. Dia 2 de fevereiro faz aniversário, parabéns. Feliz aniversário pelo seu dia, que Deus abençoe com ricas bênçãos, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Eu não falo o nome de cada das pessoas para não dar mais aquelas questões, né? Então eu falo feliz aniversário para o aniversariante do dia. Também feliz aniversário de casamento para você que está aniversariando aí a sua união. Que Deus abençoe. E olha, gente, foi assim que ficou, ó, a nossa mocofava, né? Olha só. É assim que ela fica. E eu posso garantir a você que isso tá muito bom. Sabe quem é a culpa de eu ter ficado com vontade de comer esse prato hoje? Deloy. Pois é, eu tava aqui à tarde, isso aí tava mesmo sem som, mas tava passando as comidas, né? E foi me dando, e passou na mocofava, e foi me dando uma vontade do não, o jeito é comer. Ó, gente. Aí você serve assim. E o certo. Certo não, você come como você quiser. Seria com arroz. Mas eu já disse a vocês, uma hora dessa, arroz, né? Não é, Jorge? Aí, Jorge, fala um oi aí pro pessoal. Olá, pessoal, boa noite. Por favor, gente, não esqueça de deixar o nosso like. Apertar o nosso like aí. Aí, Jorge. Maravilha aqui, ó. Vê se tá bom de sal, como é que tá bom o tempero. Gente, logo, logo, em nome de Jesus, a gente vai estar fazendo as refeições na mesinha. Ótimo, maravilhoso. Tá bom, né? Tá ótimo. Tá bom, né? Então, gente, um beijo a todos.
Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.